Super Lua de Sangue, um dos fenômenos mais raros do mundo e pode ser visto a olho nu e que envolve muitos mistérios. E que está escrito em Atos 2, versículo 19 e 20, que diz assim: E farei aparecer prodígios em cima no céu e sinais embaixo na terra, sangue e fogo e vapor de fumaça. O sol se escurecerá em trevas e a lua em sangue, antes de chegar o grande e glorioso Dia do Senhor. E esse grande evento será no dia 26 de maio, esse mês de 2021. Já se inscreve e deixa seu like. Vamos ao vídeo. Lua de sangue e o que ela representa para nós cristãos? e o que ela quer dizer dentro de profecias bíblicas, dentro do que a Bíblia diz sobre sinais antecederão a vinda do filho do homem. Então eu quero falar nesse dia, nesse tema sobre lua de sangue. Então fique com a gente até o final. E se você já está gostando desse vídeo, já dê o seu like, compartilhe essa mensagem com quem precisa ser despertado, porque esse acontecimento diz sobre o grande e terrível dia do Senhor. Vamos ao documentário. Eu vim compartilhar com vocês sobre esse vídeo que fala sobre alguns sinais e acontecimentos muito importantes nesse tempo que nós estamos vivendo um período que nunca se viu em toda a história da Igreja na Terra, nos anos 2020 para 2021, que reúne tantos sinais e acontecimentos que se antecedem ao fim do mundo, ao fim dos dias, aos momentos que, que são o pré-anúncio da vinda de Jesus, do arrebatamento da igreja, nunca se viu um período em que reunisse tantos sinais em tão pouco tempo. É, e sinais não só na terra, como nos céus, como no mundo inteiro, que estão preanunciando a vinda do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Hoje nem é preciso entender de Bíblia, e nem ser cristão para ver que tudo que está acontecendo, tudo que tem acontecido não são por acaso. E nesse vídeo eu quero falar em exclusivo sobre o tema que está sendo muito falado mídias, jornais, né, sites estão falando sobre esse acontecimento que será esse próximo dia 26 de maio nesse ano de 2021, que teremos uma super lua de sangue. E caso você não saiba o porquê desse acontecimento e o que tem a ver com a volta de Jesus, eu quero já trazer aqui, eu vou mostrar nesse vídeo a luz da Bíblia, que a palavra de Deus, ela já vem relatando, ela já vem dizendo sobre esse grande acontecimento que vai ter agora no dia 26 de maio né, de 2021, que é a superlua, a lua de sangue. E está escrita em Lucas 21, versículo 25. E o primeiro versículo dessa passagem bíblica já vem falando sobre o sinal que haveria na lua, no sol, nas estrelas. Você sabia disso? Se você não sabia, vamos compartilhar esse entendimento do que a Bíblia vem declarando para nós. Você vai encontrar o título dessa passagem que fala sobre o sermão profético. Continua, a volta do Filho do Homem. Ela vai descrever aqui, nessa passagem bíblica, né, sobre os sinais que se antecederiam à vinda do Filho do Homem. E em Lucas... 21, versículo 25, o título vai dizer O sermão profético Continua, A volta do Filho do Homem. Então, gente, essa ligação com esse grande evento que vai ter agora, no dia 26 de maio de 2021, não é algumas pessoas que estão criando, fantasiando histórias, né, querendo alarmar a população. Não, a Bíblia vem descrevendo esse evento. A Bíblia já vinha dizendo, e essa superlua que deram o um título como lua de sangue, eu já vou explicar o porquê que deram esse nome de lua de sangue, ela já estava escrito na Bíblia. Então, tudo que está na Bíblia e unindo aos acontecimentos presentes, nós cristãos, Precisamos estar atentos a tudo isso, porque Jesus disse na sua palavra que antes da sua vinda que aconteceriam sinais que, que estava chegando o dia, o grande dia e terrível dia do Senhor. Então vem dizendo assim, ó, em Lucas 21, 25, acompanhe comigo na sua Bíblia, e haverá sinais, não é um só, mas sinais. No sol e na lua está dizendo: sinais no sol e na lua, e nas estrelas e na terra. Preste bem atenção: haverá sinais no sol, na lua, nas estrelas e na terra. Angústia das nações em perplexidade pelo bramido do mar e das ondas, gente. É muita coisa que vem descrevendo nessa passagem bíblica que antigamente a gente não entenderia, né? Se seria num sentido figurado ou no concreto, mas hoje podemos pegar a Bíblia e acompanhar com fatos reais que estão acontecendo em todo o mundo. No 26 diz: "Homens desmaiando de terror". Na expectação das coisas que sobrevirão ao mundo. Portanto, os poderes do céu serão abalados. E então verão vir o filho do homem numa nuvem com poder e grande glória. Gente, preste bem atenção. O que a Bíblia está descrevendo sobre esse fato? de quando houvesse sinais no céu, porque você vê que primeiro vem dizendo que haverá sinais no, céu, no sol, na lua, e nas estrelas, e na terra, e depois disso, angústia das nações e perplexidade pelo bramido do mar e das ondas. Na sequência desses sinais, haveria algo que aconteceria, Preste atenção, no bramido do mar e das ondas. E na sequência vem dizendo: homens desmaiando de terror. Não sou eu que estou dizendo, é a palavra de Deus. Homens desmaiando de terror na expectação das coisas que sobrevirão ao mundo. Está dizendo ao mundo. Portanto, os poderes do céu serão abalados. Então, o que a Bíblia está dizendo aqui, através desse grande sinal que haveria no sol, na lua, nas estrelas, está preanunciando que, na aparição desse evento, coisas terríveis aconteceriam no mundo tanto que a Bíblia está dizendo que os homens desmaiando de terror, sabe o que é alguém desmaiar de terror, gente? Vamos parar para perceber o que essa frase está dizendo: homens desmaiando de terror pelas coisas que sobrevirão, ou seja, pelo que a Bíblia está dizendo, ao sinal Desta lua, coisas começarão a acontecer na história da igreja na terra. Então isso é um despertamento. Por que eu quis fazer esse vídeo? Porque tudo isso são sinais que estão antecedendo a vinda do nosso Senhor Jesus Cristo na terra. E eu volto a dizer que nunca se viu um ano em que reunisse Tantos acontecimentos e fatos que a Bíblia descreve num curto período só. Quando os discípulos perguntam, Senhor, quando saberemos quais serão os sinais da tua vinda e quando saberemos que a tua vinda está próxima? Jesus respondendo disse: haverá reino contra reino, nação contra nação, filho contra pai, irmão contra irmão, haverá pestes, pragas. Terremotos, né? Então, todos os sinais, se você começar a, a refletir, todos os sinais já estão acontecendo e a igreja do Senhor precisa se atentar a tudo isso. E esse evento do dia 26 de maio de 2021, aonde eles deram o título Lua de Sangue, eu quero falar para você. O porquê que isso acontece e o que isso tem a ver com a vinda de Jesus. E fica muito evidente e claro que a superlua de sangue é, sim, um grande sinal evidente do que está escrito na Bíblia acerca dos sinais que aconteceriam quando o momento mais esperado por todos os cristãos. Está para acontecer a qualquer momento, ele virá. Então fica claro isso: que acontecerá a sua vinda será um tempo de sinais, tempo de grandes aflições, perplexidade, ficaremos pasmos, perplexos, guerras e rumores de guerras que a gente já está vendo que Israel. Que é o relógio escatológico da igreja, né? já está havendo guerra nesse momento, Israel está em guerra. Haveriam pestes, pragas, terremotos em vários lugares e que tudo isso seriam apenas sinais. A Bíblia fala que assim como um relâmpago que sai do Oriente e se mostra no Ocidente, assim será também a vinda do Filho do Homem e fala também de sinais no céu e na terra, no sol e na lua. Na terra nós já estamos vendo grandes sinais que a morte está passando. Milhões e bilhões de pessoas estão morrendo, inocentes, pessoas estão perdendo suas vidas. Precisamos nos atentar que tudo isso não é por acaso. Tudo isso são sinais, segundo a visão rabínica, quando existem eclipses solares, é Deus tratando com a nação gentílica. E quando existe eclipse lunar de sangue, nós temos então o juízo de Deus para a nação de Israel. Para que nós possamos entender né, como acontece esse sinal na lua, né, a lua de sangue, as luas de sangue aconteceram. Algumas vezes na história, como aconteceu em 1492, depois aconteceu de novo em 1949 para 1950, em 2014 para 2015 e agora novamente em 2021. Então, concluindo, entenda isso: a lua de sangue é um sinal escrito na Bíblia. É um dos sinais que a Bíblia fala em relação a sinais, como os sinais da vinda do Filho do Homem. E para que serve esses sinais? Por que Jesus deixou esses sinais? Para que você precise se despertar preparar. Né, a sua vida, em que sentido? Se arrepender dos seus maus caminhos, se arrepender de toda a prática ao pecado, as coisas que não agradam a Deus, se voltar para Deus, porque tudo isso são sinais para despertar essa nação de que o Senhor está perto. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, se inscreva no nosso canal e compartilhe esse vídeo. Para que mais pessoas venham se despertar e se preparar, como diz a Bíblia, prepara-te, Israel, para se encontrar com o Senhor teu Deus. Deus te abençoe.